X quadrado, X quadrado. Aí, ó. X. X quadrado, X quadrado. X quadrado, X quadrado. X quadrado, X quadrado. Esse aqui é mais complexo, porque ele dá uma volta. E aí galera, tá gostando dos shots? Então se inscreve no canal e ativa o sininho para ficar por dentro das novidades, beleza? Falou!